Existe uma árvore que literalmente anda. Sim, ela muda de lugar sozinha, como se tivesse pernas. Essa planta se chama Socratea exorrhiza, ou árvore andante, e vive nas florestas tropicais da América do Sul. Ela consegue mover suas raízes ao longo do tempo para buscar mais luz solar. Os cientistas acreditam que ela se move até 2 ou 3 centímetros por dia. É devagar, mas real. Imagina dormir num acampamento e no outro dia, a árvore não está mais lá? A natureza é tão incrível que parece ficção. Compartilhe com alguém que não vai acreditar nisso.